Boa noite. A população da comunidade de Pedroma, entre o distrito de Mesoge e Cantagalo, viveu esta sexta-feira momentos de dupla satisfação. Foi lançada a obra de construção da estrada encalçada que vai ligar a comunidade à estrada principal de Folha Fede. Ainda hoje foi também inaugurada a luz elétrica da rede Daimai, momentos partilhados com o primeiro-ministro e alguns membros do governo e técnicos das instituições responsáveis. O dia não era para menos e até houve gente que nem dormiu a sonhar, claro acordado, com o que ia acontecer. Dois atos que certamente esperam vão mudar radicalmente a vida das pessoas da comunidade de Pedroma e de outras vizinhas. Situada a algures entre o interior de Folha Fede, no distrito de Mesoche, e o Babudo, no distrito de Cantagalo. O lançamento da primeira pedra para a construção da estrada encalçada, num percurso de aproximadamente 2,5 km, foi feito pelo primeiro-ministro e chefe de governo e pelos presidentes dos dois distritos. Ato comemorado efusivamente pelos populares. A obra vai custar aproximadamente $400 mil e vai ser executada pelo GIM, como forma de deixar o dinheiro às famílias santomenses. E deverá ser inaugurada dentro de 6 meses. É uma obra que estará executada em 6 meses, por um valor de $400 mil, mais ou menos, mas que vai permitir às populações de Pedroma poderem não só circular, mas coar também os seus produtos. Pedroma tem um grande potencial agrícola e havia um sério problema, de facto, de acesso. Eu creio que parte do problema já está resolvido. O lançamento desse troço de estrada levantou a necessidade de uma nova revisão da divisão administrativa do país, devido à localização da comunidade de Pedroma e de outras em situações idênticas que o primeiro-ministro até já pondera. Tendo essa via de acesso, uma saída por Mesoche, é evidente que Mesoche deverá atender, no que diz respeito, sobretudo aos serviços públicos, mais pessoas que venham de um outro distrito. É o caso da saúde, vai ser se calhar o caso da educação, é o caso também dos bombeiros e outros serviços públicos. Por conseguinte, esse nosso desenvolvimento com novas vias de acesso, etc., também temos que pensar na administração territorial, como reorganizar as coisas, porque de facto isso é um exemplo muito claro. E temos exemplos também de zonas fronteiriças entre Água Grande e Lobata, em que nós temos realmente que pensar as consequências quando nós abrimos novas estradas. Parte do problema resolvida, porque a outra parte que se segue é melhor ainda e aguardada com muita ansiedade por toda a comunidade. A energia elétrica passa a ser realidade a partir de hoje em Pedroma. Com as luzes já acesas em todas as casas e com a população a festejar com as aparelhagens que se iam ligando de casa em casa, a delegação governamental e convidados percorreram as poucas ruas da comunidade, visitaram a escola, em sinal de abandono, e a creche, também ela, como que esquecida. O povo já sabe que energia não é algo de impossível. Hoje estamos em Pedroma, amanhã estaremos noutras zonas cujas pessoas pensavam que era impossível nós chegarmos com a energia. Mas, graças à vontade política, determinação, capacidade também das nossas equipas técnicas. Hoje temos energia em Pedroma, amanhã teremos noutras zonas mais distantes ainda do distrito de Cantagalo e de Mesoche. Patrício Trovada, embebido pela alegria dos populares, voltou a deixar recados aos que criticam a política do seu executivo. Se calhar hoje na televisão, algumas pessoas não vão perceber essa alegria. Vão dizer que é campanha. Porque elas nunca viveram aquilo que vocês viveram.
Elas comem peixe fresco. Vocês comem peixe salgado e peixe fumado. Porque sem energia não sabem como conservar o peixe. Elas têm 2, 3 telemóveis. Vocês têm que ir à cidade para recarregar o telemóvel e pagar 30 dólares para recarregar o telemóvel. Quando chega a noite, elas podem assistir Sporting Benfica, ouvir notícias, ver o Anselmo Ralph na televisão com os clipes. Aqui nenhuma criança sabe qual é a cara do Ronaldo, qual é a cara do Messi, porque nunca teve televisão, só ouviu falar. Preocupações que certamente deixaram de existir a partir de hoje, com a inauguração da luz elétrica e daqui a 6 meses, outro momento de alegria, a inauguração da estrada, se tudo correr como previsto. O lançamento da primeira pedra para a construção da estrada em Escalçada e a inauguração da luz elétrica para a comunidade de Pedroma foram comemorados pelas duas autarquias e pela população local e de outras comunidades agrícolas. Como o dia e o momento não eram para menos, ninguém quis ficar de fora ou indiferente. Desde amanhã cedo, os grupos culturais e alguns populares já aqueciam o local das comemorações com músicas e alguns copos. Devido ao lançamento da obra e à localização do Pedroma, as autarquias de Mesoche e de Cantagalo estiveram representadas em peso e ao alto nível, e as entidades e técnicos responsáveis pela obra se posicionavam. A construção da estrada, como se sabe, vai custar cerca de 400 mil dólares, com financiamento do Banco Africano de Desenvolvimento, através do projeto Priasa, enquanto a instalação da energia elétrica custou aproximadamente 135 mil euros, resultantes do Fundo de Compensação da Exploração Petrolífera. A maior preocupação da população de Pedroma foi precisamente o que hoje aqui consumou, que era a energia. O segundo ponto a qual sempre reclamaram durante toda a reunião foi precisamente via de acesso à estrada. Pedroma está de parabéns, Cantagalo está de parabéns, Santo Meio Príncipe está de parabéns. Não há margem para dúvida que este ato aqui hoje vem nos dizer claramente que há uma entrega total do governo naquilo que considera ser a política do desenvolvimento de Santo Meio Príncipe. Os parabéns pela obra vieram também do líder da comunidade e de muitos populares que queriam usar da palavra para justificar a importância do investimento e agradecer o governo pela prioridade que dá aos sectores de estrada e energia. Com a reabilitação desta pista, a vida dos agricultores será mais facilitada no escoamento dos seus produtos até os mercados, facilitando assim a circulação de pessoas e bens, que por conseguinte irá estimular o aumento da produção e da produtividade e fazer crescer mais a nossa economia e em particular do país em geral. Agradecemos muito pela colocação desta preciosa infraestrutura, que é a eletrificação desta comunidade, que a partir de hoje em nossas casas deixaremos de viver a escuridão e teremos a oportunidade de acompanhar de perto as informações através da comunicação social. Eu sinto feliz porque há muitos anos que estou aqui nessa roça que nunca vi próprio nenhuma ministra aqui, que não viu. Isso aqui é a primeira vez. E ficou sempre alegria e Deus vai abençoar para toda a gente, para ele e para todos, santo inteiro. Nós vamos trabalhar muito mais, porque daquilo que nós não temos, nós vamos percorrer de trabalhar para ter, como no caso, quem não tem televisor, quem não tem rádio. Então isto vai ser um desenvolvimento, porque nós vamos trabalhar em prol de sermos de uma comunidade boa como esta comunidade. Na minha casa sempre orava, pedia a Deus que todos os projetos estabelecidos para essa comunidade, que seria uma realidade e se realizou. Então, toda hora, toda glória ao nosso Senhor Jesus Cristo, eu peço que Deus dê sabedoria, conhecimento ao governo dessa nação, para que eles entendam quais são as riquezas que Deus tem preparado para esta nação, para o povo,
dessa comunidade, nesta nação, para que nós tenhamos uma vida quieta, sossegada, abençoada e tranquila. Em nome de Jesus Cristo. E em paz continuou o ambiente, embora com muito barulho a mistura, num dia que, de certeza, a noite será muito longa para a população de Pedroma e comunidades vizinhas. A secretária executiva do Golfo, da Comissão do Golfo da Guiné, encontrou-se esta sexta-feira com o chefe do governo e com o presidente da República. Audiências serviram para falar das ações que estão a ser levadas a cabo para revitalizar a organização sub-regional. Apesar dos problemas, a Comissão do Golfo da Guiné tem se mantido forte e inabalável, disse a secretária executiva no encontro em separado com o primeiro-ministro e depois com o presidente da República. Nós estamos vindo aqui para informar o governo. Viemos aqui para informar ao governo de São Tomé e Príncipe que o país continua de forma eficaz, ativa e a nossa organização, apesar dos problemas, e São Tomé e Príncipe é uma parte da solução desses problemas. Existem problemas no domínio marítimo na região do Golfo da Guiné. Temos problemas de pesca ilegal, pirataria, poluição ambiental, imigração ilegal e navios que constituem lixo marítimos e outros que buscam soluções. Que legião que funça e vão escapar do outro parte. Problemas que podem prejudicar todos os países pertencentes ao Golfo da Guiné e que podem fazê-los perder a sua beleza e paz natural. Sim, São Tomé, São Tomé, sabe que um crime que ele comete, um crime que cometam em Nigéria, por exemplo, se vierem a São Tomé e Príncipe, serão as mesmas coisas que farão. Deste jeito, todas as regiões do Golfo da Guiné serão debilitadas e com dificuldades no desenvolvimento económico. Por isso, defender a região é um papel de todos. Um desenvolvimento econômico para todo o país, para todo o povo dessa região. Enquanto isso, a garantia de boas relações com a Nigéria saiu tanto no encontro com o primeiro-ministro, bem como com o presidente da República. O presidente do Supremo Tribunal de Justiça, Roberto Raposo, deu posse esta sexta-feira aos novos membros do Conselho Superior da Magistratura Judicial e o novo presidente do Conselho de Administração dos Tribunais, Frederico Samba, ex-procurador-geral da República, que se demitiu do cargo para exercer as funções de juiz conselheiro do Supremo Tribunal de Justiça, foi empossado no cargo de presidente do Conselho de Administração dos Tribunais Judiciais. Leopoldo Barques, também juiz conselheiro, tomou posse como membro do Conselho Superior da Magistratura Judicial, juntamente com o juiz do Tribunal da Primeira Instância, José Carlos Barreiro. Num curto discurso por ocasião do ato, Roberto Raposo considerou que estes dois órgãos do sistema judiciário como importantes dentro do quadro de funcionamento dos tribunais. É com grande alegria que acabamos de empossar membros de dois órgãos que são importantes dentro do quadro da organização e funcionamento dos tribunais. A minha primeira palavra vai no sentido de felicitações, empenho, dedicação e muito trabalho, tanto para o membro do Conselho Superior do Ministério Público, ou seja, da Magistratura Judicial, e também do Conselho de Administração. Dois órgãos que são, como eu disse, importantes, porque nós estamos num momento de reformas, num momento de mudanças de paradigma. Portanto, um órgão que é o autogoverno da magistratura empossado, um papel muito importante que tem que desempenhar no quadro daquilo que eu sempre defini como um processo de credibilização do sistema judiciário. A Judição do Meu Príncipe e de Trabalho, Solidariedade e Segurança Social de Portugal homologaram esta sexta-feira dois acordos de cooperação nas áreas de formação profissional e de proteção social. As atividades de cooperação desenvolvidas entre o Ministério do Trabalho, Solidariedade e Segurança de Portugal e o Ministério do Emprego e Assuntos Sociais de São Tomé e Príncipe enquadram-se nos programas bilaterais de cooperação existentes entre os dois países. Neste âmbito, as partes rubricaram esta sexta-feira dois acordos que irá firmar e aprofundar as relações bilaterais entre os dois ministérios.
ou os acordos de cooperação que acabámos de assinar, vêm reafirmar, aprofundar, desenvolver e lançar novos desafios à cooperação entre os nossos ministérios. Vem reafirmar porque se constroem numa lógica de continuidade. Nós temos basicamente três grandes áreas de cooperação: a área da ação social, da proteção social, com uma muito relevante participação não apenas dos nossos governos, mas também de parceiros da comunidade; a área da cooperação institucional, muita dela feita em articulação com instituições supranacionais, com um destaque muito particular para a cooperação que temos vindo a desenvolver com a Organização Internacional para o Trabalho, a OIT, e com, em particular, com o escritório da OIT em Lisboa; e depois a área da formação profissional, que tem também uma tradição com o agora renovado acordo para a gestão e o desenvolvimento do Centro de Formação Profissional de Lodebud. Durante a cerimónia de homologação dos acordos, o Ministro de Trabalho de Portugal, José António da Silva, destacou a questão da formação sistemática dos recursos humanos. Eu aqui, naturalmente, queria destacar as inovações introduzidas no modelo de cooperação na área da formação profissional. A formação dos recursos humanos, dos cidadãos e das cidadãs, é, em qualquer país do mundo, hoje, o elemento central das políticas públicas. Sem recursos humanos qualificados, sem a oferta de qualificação adequada às necessidades da economia e às necessidades das pessoas, é mais difícil trilhar os caminhos do desenvolvimento. Para o titular da pasta dos assuntos sociais de São Tomé e Príncipe, estes acordos irão consolidar a cooperação entre São Tomé e Príncipe e Portugal, com destaque para a juventude. A esperança da juventude, e vem também consolidar tanto o bom relacionamento que sempre existiu entre os dois nossos povos, de Portugal e de São Tomé e Príncipe. Como se sabe, nós temos imensos desafios e no nosso programa temos inscrito como pilar essencial o crescimento económico. E o crescimento económico faz-se criando emprego, dando oportunidades a todos. Portanto, é isso que nós pretendemos fazer, preparar os nossos jovens para que eles possam estar prontos para enfrentar os desafios de desenvolvimento, serem competitivos no mercado de emprego, por um lado. Por outro lado, as pessoas mais vulneráveis, as que vivem na pobreza, na extrema pobreza, teremos que dar uma oportunidade no âmbito da inclusão social, aproveitando o apoio da cooperação portuguesa com os equipamentos, diversos equipamentos sociais que nós temos estado a beneficiar em todo o país. Portanto, é isso que nós temos estado a fazer e vamos continuar a fazer para que haja uma sociedade mais justa em São Tomé e Príncipe. Emílio Lima salientou ainda que o novo modelo de gestão do Centro de Formação Profissional de Budubudu irá diminuir a taxa de desemprego. O que nós pretendemos é diminuir a taxa de desemprego, que hoje estima-se em 12,3%, portanto tentamos reduzir, e temos uma perspectiva de melhorar a oferta de formação profissional para que os jovens possam estar mais competentes e encontrarem facilmente a oportunidade de emprego. Portanto, fazer com que os jovens não se enveredam pelo mercado de trabalho informal e que eles possam ter profissões e artes que são procuradas, quer na área de turismo, quer na área de pesca, quer na área da agricultura, enfim, entre outros serviços. Por isso que nós, no novo modelo de gestão, estamos a incluir todos os intervenientes nesse processo. São Tomé e Príncipe e Portugal fortalecem os laços de cooperação nas áreas de saúde. A Direção de Registro Civil e Notariado lançou esta quinta-feira, na maternidade,
o Hospital Dr. Aires de Menezes, o sistema de registro eletrónico, uma ação que se enquadra no âmbito do projeto de digitalização e catalogação do registro civil em São Tomé e Príncipe. A digitalização e a catalogação para os assuntos do registro civil tem sido um dos principais objetivos desta instituição. O primeiro passo foi dado esta quinta-feira na maternidade do Hospital Dr. Aires de Menezes com o lançamento do registro eletrónico. Trata-se realmente de um marco importante na história do registro civil. Pela primeira vez conseguimos fazer o registro eletrónico imediato de um ato de nascimento fora dos nossos serviços centrais. Portanto, conseguimos, depois de longo tempo de trabalho e pesquisa, conjuntamente com os nossos parceiros, e após, sobretudo, o financiamento deste projeto pelo Passo Palopo e Timor-Leste, conseguimos trazer aqui para a maternidade do Hospital Central esta solução tecnológica que vai permitir que logo no ato do registro, os dados do cidadão registado passará a constar na nossa base de dados do sistema integrado de registros de gestão, de assentos. Este lançamento faz parte, está enquadrado dentro do âmbito das atividades que serão realizadas na quinzena do Registro Civil e Estatísticas Vitais. Estas atividades terminarão no dia 17 de agosto. Teve início hoje com o lançamento oficial do sistema aqui na maternidade. No segundo período teremos o workshop para abordar um pouco mais sobre o sistema e todas as suas vantagens. Também teremos a campanha do registro civil gratuito na Praça da Independência, no dia 11 de agosto. Desde já convido os nossos telespectadores a participarem, a aproveitarem essa oportunidade. E esse conjunto de atividades todos vêm no âmbito da celebração no dia 10 de agosto, que foi um dia institucionalizado pela Comissão Executiva da União Africana como Dia do Registro Civil e Estatística Vitais. Segundo o diretor-geral do hospital, o Hospital Central não tem medido esforços para levar a informatização e a modernização dos seus serviços. No entanto, acolhe de bom grado esta ação e realça a importância deste sistema. Nós, o Hospital Dr. Aires de Menezes, estamos numa estratégia de informatização também e modernização dos serviços. Nós acolhemos com bom grado a presença da Direção-Geral do Cartório e Notariado, na pessoa do seu diretor e todos os parceiros envolventes, a ITEC, o INIC, Embaixada de Portugal e Universidade de Aveiro, no sentido também de modernização dos serviços de registro que já existia aqui no hospital. Um dos critérios do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável também é registro das crianças, e São Tomé e Príncipe tem 95% das crianças registadas, e esse processo eletrónico vem dar fiabilidade ao sistema, porque havia situações um pouco anómalas. Isso é um contributo valioso, é um passo que a tecnologia vem ajudar naquilo que o ser humano já vem fazendo, que é o registro. O novo registro, agora eu gostei muito, como se trocaram a celular, agora ficou um pouco pequeno, um pouco. Eu gosto muito também com um pouco de oferta também que deram também, em nome de Ariane, eu gosto muito. Este projeto contou com financiamento da União Europeia e Portugal, a fim de levar a cabo a melhoria da qualidade e a proximidade dos serviços públicos aos cidadãos. É um projeto financiado pela União Europeia e por Portugal, que designado melhoria da qualidade e proximidade dos serviços públicos ao cidadão. Isto, traduzindo numa linguagem mais simples, é tornar a administração pública mais amiga do cidadão. E eu acho que este passo aqui é tornar, de facto, a administração pública mais amiga do cidadão, facilitar a vida do cidadão. E hoje assistimos aqui ao primeiro ato da vida de uma pessoa, de um bebê que nasceu. Este é o primeiro ato da sua vida. Existe, está registado. Maternidade do Hospital Central conta a partir de agora com um serviço de registro eletrónico. A Direção de Registro Civil e Notariado realizou esta quinta-feira um workshop sobre o Registro Civil e Estatística Vitais. O objetivo foi dar a conhecer as instituições públicas da Administração Central do Estado, aos parceiros internacionais e ao público em geral, a evolução das atividades do projeto, bem como os ganhos conseguidos. O Sistema Integrado de Gestão de Assentos, SIGA, foi concebido no âmbito do projeto de digitalização e catalogação dos assentos do Registro Civil para efetuar a gestão dos assentos de nascimento de forma eletrónica e portal de venda eletrónica de certidões. A confiança depositada nesta Direção-Geral
para o cumprimento das políticas de governo em matéria dos registros de notariado, tem constituído a alavanca para as reformas atualmente em curso. A aprovação em junho de 2017 do Estatuto Orgânico e do Pessoal do Registro Notariado, apesar da sua previsão desde 1997, representa igualmente uma forte vontade na aposta na autonomia dos serviços, no reforço das suas capacidades e, particularmente, na valorização do seu pessoal. De igual modo, a laboriosa revisão dos códigos de registros comercial, predial e do notariado constitui um momento importante na história do nosso país, em que foi possível fazer-se a revisão de três códigos que há mais de meio século vinham regulando matérias determinantes para a melhoria do ambiente de negócios e do desenvolvimento da economia, sem qualquer alteração ou revisão significativa. A informatização do registro civil insere-se no âmbito do projeto de apoio à melhoria da qualidade e proximidade dos serviços públicos dos PALOP mais Timor-Leste, PASPALOP-TL. É para nós motivo de satisfação o crescente reconhecimento do governo, dos parceiros e da sociedade civil do papel da Conservatória do Registro Civil no processo de governação eletrónica e dos objetivos de desenvolvimento do país. De facto, não é possível traçar qualquer plano de desenvolvimento sem considerar este importante serviço do registro notariado, que em rigor é o único que garante as bases para a correta integração das pessoas, da sua identificação e, por conseguinte, da sua cidadania. O workshop realizado esta quinta-feira tinha como objetivo de dar a conhecer as instituições públicas da Administração Central do Estado, parceiros internacionais e ao público em geral, a evolução do projeto, bem como os ganhos conseguidos. De salientar que este serviço de sistema integrado de gestão de arquivos irá beneficiar substancialmente os cidadãos santomenses residentes fora do país a obter uma certidão de nascimento sem ter que deslocar ao país para fazê-lo. O PASPALOP mais TL é cofinanciado pela União Europeia e o Instituto Camões está a ser executado pela ITEC Soluções TIC e a Universidade de Aveiro. A Associação dos Taxistas de São Tomé e Príncipe manifestou-se satisfeita com a iniciativa do Governo em importar novas viaturas para os taxistas. Para a referida associação, a iniciativa vai melhorar o turismo e o conforto dos passageiros. A Associação dos Taxistas de São Tomé e Príncipe, através do seu presidente, Plácido Paulo, congratula-se com a iniciativa do Governo. Os carros, quando são novos, é uma forma dos clientes aderirem mais carros novos, é um carro mais confortável, em relação a alguns carros velhos que o governo pensa substituir. E, portanto, é uma forma de garantir um melhor serviço na viagem, por ser carro novo. Portanto, eu julgo que é aí onde é que o governo também está dia a dia conosco a pensar na situação dos taxistas, é de elogiar e agradecer ao Primeiro-Ministro, que tem sempre participado junto conosco nessas concorrências de substituição dos carros velhos. Os critérios de distribuição de viaturas serão definidos pela Associação dos Taxistas em colaboração com o Governo. Vai ter que convidar todos os responsáveis de todas as zonas, onde vamos discutir os problemas para fazer entregue aos carros e aos beneficiários que têm enfilhado dentro do sindicato. Portanto, depois de chegar os carros, vamos vir aos responsáveis, que é o que devemos fazer, ver a quantidade de carro que pode ser despedido por zonas e depois vamos poder dar. Haverá algum critério, nomeadamente aqueles que pagam as suas cotas, aquele que é isto, aquilo, de forma que ele possa beneficiar? Sim, sim. Quer dizer, pelo menos até então já estamos a ter a organização mais ou menos preferida, para as pessoas já estão integradas mais dentro do assunto e nós estamos assim continuamente, dia a dia, a fazer isso. Outros membros que integram a Associação dos Taxistas consideram a iniciativa de excelente. Essa iniciativa é excelente e nós recebemos de bom grado, e porque nós da direção, algum tempo atrás, já podemos dizer mesmo ano, sempre estamos negociando junto com o Primeiro-Ministro. Então a promessa dele ficou que isso ia se tornar uma realidade. E ao receber neste momento
essa informação, quer dizer que a nossa luta está quase a tornar uma realidade. Com a aquisição dessas viaturas, o parque auto dos taxistas será melhorado. O nosso parque, já há algum tempo, que precisa de uma renovação. É verdade que 40 viaturas não faz, ou então não resolve de uma maneira cabal, mas é uma iniciativa, é um começo que demonstra a vontade do governo, neste caso, de ajudar os taxistas a melhorar o seu parque automóvel. E isto é satisfatório, por quê? Porque até a própria população se sente bem. Ele a andar num carro com melhores condições, com melhor conforto, é um carro que desliza melhor na estrada, e tudo isso contribui de uma maneira ou de outra para trazer uma certa satisfação, não só para os taxistas, como para os utentes que vão usar o mesmo carro. Isso é uma iniciativa muito boa mesmo essa iniciativa, e é um pedido que nós estamos sempre com o Primeiro-Ministro nos encontros que nós tínhamos, estamos sempre coisa, e já está a ter um sinal bom, e estamos muito satisfeitos com o empenho desse governo. Uhum. Embora ainda a viatura ainda não chegou, mas eu espero que chegue no tempo previsto, e a classe própria está muito satisfeita mesmo. Acha que tanto que a classe a receber essas viaturas ficará bastante satisfeita e também poderá resolver alguns dos problemas relativamente à escassez de táxis? Sim, isso vai resolver muito o problema, porque vê só, por exemplo, a evolução de turistas em São Tomé, vindo encontrando os parques de táxis com moderação de viaturas novas, é um sinal bom que o país está a ganhar outro aspecto. Os táxis novos atraem mais clientes, turistas, e fomentam maior conforto aos seus utentes. Quando os táxis estão novos, convidam mais os clientes para zonas de praça. Imagina, uma pessoa não quer vir com a sua roupa e andar num carro degradado, sujo e coisa. Mas tendo uma viatura bom, isso nós recebemos com bom agrado os fregueses. Novos táxis para os taxistas, uma iniciativa do governo no âmbito da cooperação com a República Popular da China. Nos próximos 5 anos, FAO e outros parceiros internacionais e nacionais vão desenvolver uma série de ações de restauração da floresta e a conservação da biodiversidade. Esta quinta-feira foi lançado o projeto estimado em mais de 4 milhões de dólares. O projeto está assente na restauração florestal e paisagística, apoiado pelo Fundo Global para o Meio Ambiente, que abrange 10 países, entre os quais São Tomé e Príncipe. 3 agências das Nações Unidas, entre as quais a FAO, Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação, têm partilhado experiências para potenciar as suas sinergias. A nível de São Tomé e Príncipe, o projeto que temos o privilégio de lançar hoje, com a designação Projeto de Restauração da Paisagem para a Funcionalidade dos Ecossistemas e Mitigação de Mudanças Climáticas, enquadra-se nesta grande iniciativa designada TRI. Respondendo simultaneamente aos desafios globais já mencionados, mas também aos desafios específicos da nossa pátria, São Tomé e Príncipe. À semelhança dos restantes pequenos estados insulares, São Tomé e Príncipe está exposto a riscos de desastres naturais que tornam muito vulnerável aos efeitos das alterações climáticas, incluindo o aumento do nível das águas do mar e outros fenómenos naturais adversos e extremos. Orçado em 4,6 milhões de dólares, o projeto será implementado em 5 anos e visa essencialmente a criação do ambiente propício para a restauração da paisagem florestal e a gestão sustentável de recursos naturais, particularmente dos ecossistemas e redução das emissões de carbono. O projeto visa igualmente o aumento de rendimentos no campo e a diversificação da economia. Os intentos deste projeto em promover a restauração e a gestão sustentável dos ecossistemas florestais de São Tomé e Príncipe
de modo a reduzir as emissões de carbono provenientes da deflorestação para reverter a degradação das florestas e do solo, consubstancia como um dos grandes ígnios do 16º Governo Constitucional, de que faço parte integrante, que é devolver às ilhas as suas verdadeiras características. A visão deste projeto está em perfeita harmonia com as principais orientações estratégicas contidas nos documentos de política e estratégias aprovadas pelo Governo da República Democrática de São Tomé e Príncipe. A abrangência do projeto será numa área de 36 mil hectares, por isso o Governo, através do Ministro da Agricultura, augura o seu sucesso para a restauração, a conservação da biodiversidade do solo, visando contribuir para a melhoria das condições de vida da nossa população. São Tomé e Príncipe tem atribuído grande importância aos ecossistemas florestais, reservando, segundo os dados disponíveis, cerca de 2/3 do seu território para a cobertura florestal, integrando os recursos da biodiversidade biológica. Daí que o projeto a intervir em 36 mil hectares estará a dar uma cobertura de quase metade de toda a área florestal do país, o que para nós representará ganhos dignos de realce. Projeto para restauração florestal e paisagística com a duração de 5 anos, lançado esta quinta-feira. O embaixador do Brasil, Vilmar Coutinho, encontra-se na Ilha do Príncipe a convite das autoridades locais para, neste mês da cultura desta região autónoma, fazer brilhar os valores culturais deste país irmão. Esta quinta-feira procedeu-se a cerimônia de lançamento com a exibição do filme O Pagador de Promessas. É a primeira vez que o Centro Cultural Brasil São Tomé e Príncipe, a Embaixada de Brasil, realiza uma atividade de cunho cultural nesta parte do território nacional, Ilha do Príncipe. Trata-se de um pedido já há algum tempo formulado pelas autoridades regional, cuja presença culmina agora com a realização da 11ª edição do Mês da Cultura Local. A cerimônia para marcar o início das atividades brasileiras aconteceu esta quinta-feira no Centro Cultural do Príncipe. Infelizmente, por diversas razões, no último ano de sua estada aqui, o embaixador Leitão não teve como atender ao pedido. No ano passado, quando eu visitei a ilha em abril de 2017, esse pedido me foi renovado pelo senhor presidente do governo regional e pelo senhor presidente da Assembleia Regional. E, infelizmente, também não me foi possível no ano passado fazer. Mas é com muito prazer e muita satisfação que este ano nós conseguimos, fizemos um esforço dentro da Embaixada e do Centro Cultural, Brasil São Tomé e Príncipe, e conseguimos trazer aqui essa presença. É ainda uma presença pequena, que está aquém daquilo que nós gostaríamos de apresentar ao público aqui do Príncipe, mas é pelo menos um primeiro passo. A nossa tentativa vai ser justamente de fazer com que o Brasil esteja sempre presente no Mês da Cultura do Príncipe. Durante a cerimônia, a exibição do filme clássico no cinema brasileiro, O Pagador de Promessas, produzido no ano de 1962 pelo diretor Anselmo Duarte, baseada em uma obra literária do escritor Dias Gomes, fez companhia aos presentes durante pelo menos 30 minutos. É o único filme brasileiro que foi até hoje agraciado com a Palma de Ouro do Festival de Cannes de Cinema. Durante 3 dias, várias são outras atividades de cultura brasileira que darão corpo às festividades do Mês da Cultura da Ilha do Príncipe. As atividades que vão ser apresentadas aqui são, nesses 3 dias até domingo, são atividades que são nosso carro-chefe, vamos dizer assim, lá no Centro Cultural, que é o cinema, que é a nossa rotina, a nossa divulgação do cinema brasileiro, e como também o Café com Letras, que é a forma de incentivo à leitura e da divulgação da literatura brasileira. Então, são os nossos carros-chefes, são as atividades que estão sempre em cartaz no nosso centro. A presidir o ato esteve o presidente do governo regional, José Cardoso Cassandra, que na ocasião enalteceu com honra a presença brasileira nas festividades. Uma honra termos aqui Brasil, representado por seu máximo representante em São Tomé e Príncipe, na pessoa do senhor embaixador, para conosco fazer um mês da cultura do Príncipe mais diversificado, mais variado,
uma demonstração clara de que não só a língua portuguesa nos une, como também a nossa história e a nossa cultura. Com esta presença da cultura brasileira na Ilha do Príncipe, segundo Cassandra, vai servir-nos de exemplo essa representação aqui, para assim podermos trazer outras culturas da CPLP para o Príncipe, algumas delas que também se confundem com a nossa, como é a de Cabo Verde, a de Angola, a de Moçambique, a de Portugal, que também se confundem com a nossa. No Centro Cultural do Príncipe, o embaixador brasileiro aproveitou a ocasião para homenagear a sua assistente direta, por sinal filha natural da Ilha do Príncipe, Dulcilene Teixeira de Almeida. É também para nós uma grande satisfação estar aqui presente na Ilha do Príncipe, porque aproveitamos também para render uma homenagem a uma das nossas funcionárias. A Embaixada do Brasil em São Tomé e Príncipe também conta, nos seus quadros, com uma representante da Ilha do Príncipe, uma filha da Ilha do Príncipe. A senhora Dircilene Teixeira de Almeida, muito obrigado pela presença. Ela é a minha assistente direta, minha assistente pessoal. Então, eu fico muito satisfeito de poder mencionar que aqui, estando presente na Ilha do Príncipe, que nós temos no nosso staff uma cidadã daqui da Ilha do Príncipe. Importa salientar que esta participação da cultura brasileira nas comemorações da 11ª edição do Mês da Cultura do Príncipe contou com a ajuda de parceiros BGFI, Acer Seguros e ACEP. A Câmara Distrital de Água Grande, através do seu presidente, Kinei dos Santos, manifestou-se esta sexta-feira na cidade de Santo António a possibilidade de transladar restos mortais do cantor santomense Camilo Domingos para o cemitério da Ilha do Príncipe, sua terra natal. O conceituado cantor santomense Camilo Domingos, que no ano de 2005 perdeu a vida vítima de doença prolongada, a 7 de agosto foi sepultado no cemitério de Alto São João, na capital do país, São Tomé. Filho de pais caverdianos, nascido na Ilha do Príncipe, por esta razão, a Câmara Distrital de Água Grande, através do seu presidente Ekinei de Santos, em concertação com o Governo Regional e familiares do malogrado, decidiu, em jeito de homenagem à Ilha do Príncipe, transladar os restos mortais do seu corpo para o cemitério da cidade de Santo António, na Ilha do Príncipe. Nós tomamos essa decisão por uma simples razão. O Camilo é da região, foi da região autónoma do Príncipe, e os familiares todos quase estão aqui na região autónoma do Príncipe. E, portanto, faz todo sentido e toda a homenagem é feita aqui na região autónoma do Príncipe. Então, faz todo sentido nós termos aqui os restos mortais de Camilo Domingos, porque em São Tomé, infelizmente, não há quem cuida do seu coval e por aí fora. Muitas das vezes temos que ser nós a tratarmos disso. Então faz todo sentido, pelo meu nome, do grande nosso cantor, e nome em nome da família, chegamos a essa conclusão. Isto não é um caso isolado, há muitos casos semelhantes, dependendo, na altura se calhar não houve condições para que o funeral do Camilo Domingos fosse feito aqui na região autónoma do Príncipe, mas neste momento estão criadas todas as condições para fazermos isso. Então estamos a pensar já para dia 7, para fazermos essa transgeração, isso tudo correr bem, se calhar vai ser uma homenagem muito grande aqui na região autónoma do Príncipe, e com certeza que será acolhida por todos aqui, todos os moradores aqui. Camilo Domingos, que durante sua atividade musical levou o nome do país São Tomé e Príncipe para vários cantos do mundo, é recordado e homenageado todos os anos pelo Governo Regional no dia 31 de agosto, com a realização de um festival denominado Festival Camilo Domingos, para marcar o encerramento das festividades do Mês da Cultura da Ilha do Príncipe. Notícias além fronteiras, Emerson Mnangagwa foi declarado novo presidente do Zimbábue. O antigo braço direito de Robert Mugabe ganhou com mais de 50% dos votos, mas a oposição não reconhece o resultado.
A Comissão Eleitoral anunciou os resultados oficiais das eleições no Zimbábue. Emmerson Mnangagwa é o novo presidente do país. Estas eleições ficaram marcadas por focos de violência pós-eleitorais e o número de mortos aumentou para 6, já que 3 dos feridos graves não resistiram aos ferimentos. A vaga de protestos contra os resultados das eleições levou as autoridades militares a evacuar o centro da capital, Harare, e a fechar estabelecimentos para evitar ainda mais confrontos pós-eleitorais. Esta quinta-feira, a polícia fez buscas e encerrou a sede do partido da oposição, o Movimento para a Mudança Democrática, MDC, e 27 funcionários que faziam a contagem dos votos ficaram fechados dentro da sede. Recorde-se que o líder da oposição, Nelson Chamisa, já tinha dado como vencedor nestas eleições, mas não foi de todo o caso. Mnangagwa mantém-se no poder. O chefe do Estado da República Democrática do Congo esteve esta quinta-feira em Luanda, reunido com o presidente angolano João Lourenço. Em declarações à imprensa, Kabila enalteceu as boas relações entre os dois vizinhos. Ainda não foi desta vez que Joseph Kabila revelou se vai ou não recandidatar-se à presidência do país. O chefe de Estado da República Democrática do Congo esteve esta quinta-feira em Luanda, reunido com o presidente João Lourenço, e nas declarações finais, sem direito a perguntas, Kabila enalteceu apenas as boas relações entre os dois vizinhos. Apesar de as relações serem muito boas, há ainda muito a fazer, um longo caminho a percorrer para as reforçar em prol das nossas populações. Acabou por ser o presidente angolano a falar sobre o processo eleitoral no Congo. João Lourenço revelou que o homólogo congolês lhe garantiu que o processo eleitoral está a decorrer de forma pacífica e normal. O processo de organização das eleições está a decorrer de forma pacífica, com todos os passos a serem dados da forma mais normal possível e, portanto, só podemos nos congratular com esta boa nova que o presidente Kabila nos traz. A menos de uma semana do final do prazo para a entrega das candidaturas às presidenciais de dezembro, Kabila ainda não revelou se vai recandidatar-se, ainda que a Constituição o impeça de o fazer, uma vez que já cumpriu 2 mandatos. As eleições no Congo estiveram marcadas para dezembro de 2016, mas foram adiadas 1 ano por razões técnicas. Em 2017, Kabila voltou a adiá-las para dezembro deste ano. Angola está preocupada com a situação político-militar na República Democrática do Congo e, através da comunidade internacional da região dos Grandes Lagos, tem desenvolvido esforços diplomáticos para a estabilidade do país vizinho. A Igreja Católica formalizou esta quinta-feira a alteração dos ensinamentos de forma a refletir que a pena de morte é inadmissível em todas as circunstâncias. O novo catecismo, aprovado pelo Vaticano, reflete a total oposição do Papa Francisco à pena capital. A Igreja Católica, que conta com 1,2 milhões de fiéis em todo o mundo, há vários séculos que admitia a pena de morte em circunstâncias extremas. A posição, contudo, começou a mudar com o Papa João Paulo II. O novo catequismo, aprovado pelo Vaticano, reflete a total posição do Papa Francisco à pena capital. O que aconteceu hoje é que o catequismo da Igreja Católica mudou no que respeita à pena de morte. Se era justificada em casos muito limitados, agora é totalmente inadmissível. Desde 2015 que o Papa tem vindo a pregar contra a pena de morte. O mandamento não matarás tem valor absoluto e aplica-se tanto aos inocentes como aos culpados. Mesmo os criminosos têm um direito inviolável à vida, uma oferta de Deus. L'inviolabile diritto alla vita. O novo catequismo aprovado pelo Vaticano reflete a total posição do Papa Francisco à pena capital. Uma equipa da Organização Mundial da Saúde, OMS, chegou
à República Democrática do Congo, tudo por causa do ressurgimento de ébola no país. O foco situa-se na província do Kivu do Norte, no nordeste do país, palco de grande movimentação de deslocados por causa da guerra civil. É uma zona de conflito ativo, por isso vamos ter de levar a cabo operações de saúde pública na linha da frente, a fim de travar este surto. O outro fator que nos preocupa, obviamente, é que se situa numa zona fronteiriça, neste caso a fronteira com o Uganda. O país declarou o fim do outro surto no passado dia 24 de julho, no lado oposto do país, a cerca de 2.500 quilômetros. Dos 54 casos registados, 21 pessoas sobreviveram à doença. Essa experiência ajuda a conter o alastramento da epidemia na região, segundo Peter Salama. Qualquer um dos países vizinhos ativou programas de resposta com material e pessoal em estado de prontidão. Estão certamente muito mais bem preparados do que no passado. A doença, descoberta precisamente neste país em 1976, é transmitida por contacto direto com sangue e fluidos corporais de pessoas ou animais infectados. A febre causa hemorragias severas e tem uma taxa de mortalidade de 90%. A pior epidemia de ébola conhecida foi declarada em março de 2014 na Guiné-Conakry, de onde se expandiu para Sierra Leoa e Libéria. A OMS declarou o fim dessa epidemia em janeiro de 2016, após registrar 11.300 mortos e mais de 28.500 casos, embora a agência da ONU tenha admitido que esses números podem ter sido conservadores. Veja, depois de intervalo, campeonatos da primeira e segunda divisões e da divisão de honra prosseguem este fim de semana. Terceira edição e final da festa no Mato 2018, Gravana Fui Embora. Já no dia 11 de agosto, com início às 23 horas, no Mato da Família Leitão, na Trindade. Pulseiras à venda nos mesmos locais de sempre, loja Luz dos Sabores e na entrada por apenas 100 dobras. Para adoçar a noite, os DJs SK, Puto Maravilha e 100% Carga. E muito mais surpresas. Camisolas à venda por encomenda na Globaltec por 100 dobras. Uma produção da Pitbull com a parceria da Família Leitão, Ponta Douro, Globaltec, Câmara Distrital de Mesós, Bem-vindo Souza e patrocínio do MOS CSP. Novo ano letivo 2018-2019. Neste ano, a Universidade Lusíada de São Tomé e Príncipe oferece os seguintes cursos: Economia, Gestão, Direito e Relações Internacionais. Universidade Lusíada de São Tomé e Príncipe. Rigor e qualidade ao serviço da população. Somos uma universidade com reconhecimento internacional. As candidaturas estarão abertas de 1 a 31 do corrente mês. Para mais informações, queiram dirigir-se à Secretaria da Universidade Lusíada de São Tomé e Príncipe, cita na Rua da Caixa ou através do número telefónico 222-5209. Chegou a Frutinol, o refrigerante 100% nacional, com mais qualidade, mais quantidade, mais refrescante e com mais sabor à fruta. Uma nova fábrica, um novo conceito. Experimente já os nossos sabores de sap-sap, carambola, laranja, gengibre, limão e sabor à cola. Frutinol, nossa fruta, nosso sabor. Para limpar e cuidar da sua casa, escolha produtos OK. Lava chão OK. Limpa em profundidade, perfuma de uma forma duradoura e deixa o seu chão a brilhar. Para lavar os vidros e outras superfícies, limpa vidros OK. WC OK. Para ter a sua casa de banho perfumada. Para lavar e cuidar da sua louça, detergente OK.
Lixívia OK, para deixar a sua casa mais limpa e a sua roupa mais branca. Limpe e perfume a sua casa com o Lava Tudo Perfumado OK. Três perfumes disponíveis. Para uma roupa limpa, macia e perfumada, detergente e amaciador OK. OK, a sua marca. À venda no Cash do Equador. Casa Colombo. Continuamos com a nossa promoção Black Friday, com descontos até 40%. Contamos sempre com novidades e nova gama de produtos, como sofás, berços, carinhos de bebê, conjuntos para sala de jantar, conjunto de quarto para casal, conjunto de quartos para crianças, vestidos de noiva, móveis de lazer, esplanadas e jardins. Temos também candeeiros, malas de viagens, artigos de decoração e muito mais. Para celebrar o nosso primeiro aniversário no dia 24 de agosto, temos para si o sorteio aniversário Casa Colombo, TV, extrator de sucos, Rec Go, escrivaninha, frigideira elétrica e iogurteira. O sorteio será no dia 22 de agosto. Experimente a sua sorte. A entrega dos prêmios no dia 24, dia do nosso aniversário. Luandina, professor. Nossa frescura, nossa amizade, nossa do bairro, nossa de verdade. Beba uma Luandina. Beba uma Luandina. Luandina, Luandina, Luandina é a nossa. We get, we get, we get, we get, we get, we get, we get. Agora, já disponível em São Tomé e Príncipe, distribuidor oficial MM Bistrade Limited, Rua Viriato da Cruz, Edifício Lagoa Azul, de frente a Mimo 21. Quer a sua casa equipada do jeito que você sempre sonhou? Com a Galeria RZ, isso é possível agora. Encontramos-nos a fazer liquidação total em todo o mobiliário para o lar. Sofás, estantes de sala, aparadores, mesa de sala e centro, camas, roupeiros, edredons e muito mais. Por isso, venha à Galeria RZ e aproveite as promoções fantásticas que temos para si. Valorismo, Sacoajica, Bani, Santo Metodismo. Magi, se ela não tudo agis um tubuê, fé força de cabaco doente senitelano. Penabla. Ovo e conce na cama de que pega pá. Valorismo, sua doente. Conacapó da ninguém pá. Tom cuidado, chebi la lo, ninguém muito capô mole. Que aí, nini anuncié. Quando a vida muito não fé, de acabar com o paludismo de telano. Um ano em quase que não fé, essa pulverização, que nunca fé ninguém toque não. Nunca fé, pe acabar com o mosquito se por cada paludismo. Magi, um ano mosquito por cada paludismo, sem antaú. E cabi, dentro da não quer. Magi,
Non, mais c'est pas tout d'un gazon tout boué, pas non popia, sinon qu'à kabako paludisme. Magiqua non café, on l'a non kabenenge pulvérisation. Il n'est soungé mepi, kabike non, bambi lipotodine. Lipotodine, pine l'entra, pulvérisa ke non, da ke non mepi. Sinon tout d'un gazon tout boué, non katete là non c'est paludisme. Paludismo son a doente, con a capo da ninguém fa. Por prazer. Porque nos apetece. Por princípio. Por tudo. E por nada. Por laranja e ananás, por maracujá e maçã. Sumol é a fruta que te refresca. Já provaste? Sufeng SDP Unipessoal Limitada, empresa de venda e aluguer de automóveis, finalmente chegou a São Tomé para ajudar os santomenses. Se pretende adquirir uma viatura, então não precisa mais se preocupar. Recorra a Sufeng. Agora com a parceria Sufeng Bíssepe é ainda mais fácil. Basta dirigir-se às nossas instalações na Avenida Marginal 12 de Julho, depois de São Pedro, de caminho ao hospital, e com uma fatura pro forma das nossas viaturas à sua escolha, poderá junto ao Bíssepe adquirir uma viatura a crédito. Estamos há 2 anos no mercado e já contamos com mais de 100 viaturas de marca Foton e Sino Motor. Temos viaturas de passageiro, familiar, pick-ups, X25, X35 e motorizadas. Sufeng SDP, viemos para ficar e melhorar a vida dos santomenses. Não perca esta oportunidade. Visite-nos. Segunda parte do telejornal, Taça de São Tomé e Príncipe em futebol. Já estão conhecidas 4 equipas apuradas para as meias finais de São Tomé. Udra, Precruz, Sporting de São Tomé e 6 de Setembro. No jogo grande da terceira eliminatória disputados no último fim de semana, a Udra, detentora do troféu, afastou o reboque de competição ao vencer por 1-0. Era o jogo grande da terceira eliminatória da Taça de São Tomé e Príncipe em futebol para São Tomé e que ditaria a continuidade de uma das 2 equipas na competição na fase seguinte. O Reboque a jogar de verde recebia no seu reduto o líder invicto do campeonato e campeão em título, a Udra de Angulares. E ao minuto 3 do início da partida era a Udra que dava o primeiro sinal de querer continuar na prova. Lance de perigo na baliza reboquina com Zé, sempre ele a cabecear com a bola a beijar a trave, mas a banderola já estava lá em cima por alegar fora de jogo. Aos 6 minutos, a equipa da casa responde também com uma jogada de muito perigo na baliza da Udra, com Nilson a defender o último remate para canto. Com o reboque mais por cima na primeira parte, quase que se gritou o golo do lado do reboque, na sequência desta jogada na boca da baliza da equipa forasteira, mas com a bola caprichosamente a chocar com o poste direito da baliza guarda de Nilson. Sem o bom futebol que se esperava entre as 2 equipas e com tudo visto, na primeira parte o árbitro Milton Quaresma pitava para o intervalo com os jogadores de Reboque e da Udra a irem para o descanso empatados a 0. No reatamento da partida, ao minuto 6, sempre o mesmo protagonista Zé podia ter inaugurado o placar, mas o guarda-redes do Vitória não permitiu a festa do conjunto comandado por Arilson Varela com uma defesa de recurso. Novamente o guarda-redes Boquino em grande a negar o golo a Zé na sequência deste livre em jeito de canto mais curto. Estavam jogados a 7 minutos da segunda parte e aos 21 o caso do jogo. O treinador Adilson Varela da Udra é convidado a deixar o banco técnico expulso por protestos às decisões do trio de arbitragem. Aos 31 minutos era a festa do golo nas hostes da equipa de Angulares. E quem mais podia ser o autor da festa? Zé. Perante alguma passividade, da defesa do Reboque no remate cruzado bate pela primeira e a única vez. O guarda-redes do Reboque ainda tentou evitar o golo, mas desta vez sem sucesso.
Os homens do Tino ainda quiseram forçar a marcação de grandes penalidades. Aos 41 minutos, lance de alguma confusão perto da baliza da Udra, a culminar com o cabeceamento de Hitler acabado de entrar, mas a bola a roçar a barra da baliza contrária. Cumpridos os 5 minutos de tempo de compensação, o árbitro apitava pela última vez com o Reebok a ficar pelo caminho e a Udra a seguir em frente na Taça de São Tomé e Príncipe em São Tomé, ao vencer por 1-0, numa partida que melhorou um pouco na segunda parte em futebol jogado e entrega por parte das duas equipas. No final do jogo, o treinador de adjunto da Udra reconheceu que a vitória foi bastante suada. E Dales Costa disse que já esperava pelas dificuldades que a sua equipa iria encontrar diante do Reebok, mas no futebol ganha quem marca. Esse jogo era um jogo bastante equilibrado, em que a equipa de Reebok já tínhamos numa primeira vista jogar com o Reebok no campeonato e a segunda vez calhou a taça e o Reebok estava mesmo prevenido para poder afastar-nos da taça. Mas como no futebol, quem marca gol é que vence o jogo e então nós como marcamos, vencemos o jogo. Portanto, quer dizer que foi um jogo difícil para o Udra? Foi muito difícil, porque dentro do nosso plantel nós temos jogadores com muita lesão e, sobretudo, há jogadores mesmo da linha base que não jogaram. E como é que viu a arbitragem? A arbitragem foi regularmente. Satisfeito com o... Estou muito satisfeito porque nós vencemos a eliminatória e certamente não é jogo de campeonato, é eliminatória, nós temos que passar para a fase seguinte. O técnico do Reebok que justificou a derrota com a falta de eficácia dos seus jogadores, sobretudo na primeira parte, Tino deu os parabéns à equipa adversária. Muito bom jogo. A primeira parte, as transições foram perfeitamente bem feitas. Pecamos também na primeira parte porque tínhamos possibilidade de marcar pelo menos um golo. Não conseguimos, mas a equipa comportou-se bastante bem. Na segunda parte, falei com os jogadores no sentido de melhor fazer o controle do meio campo, tendo em conta que nós percebemos que alguns jogadores da UTA começaram a ganhar superioridade, mas eu também queria jogar o jogo, tinha que arriscar, tentei jogar com dois avançados e um lance que quando o nosso jogador tinha para fazer transição de meio campo, portanto o ataque, perdeu a bola e os jogadores da equipa de Udra conseguiu colocar a bola em boa posição para o remate final de coisa. Eu só posso parabenizar a equipa de Udra pelo bom jogo que fez e quanto a meus jogadores só posso ficar feliz porque batalharam e mereceram pelo menos ir ao penalti neste jogo. Como é que viu a arbitragem? Eu normalmente não comento as questões das arbitragens, a arbitragem fez o seu papel. Normalmente eu entendo que os árbitros vêm para campo para fazer o bom jogo e para mim eu entendo que não é o árbitro que teve influência nesse resultado. Fora da taça, o Reebok tem que de facto pensar apenas no campeonato. Sim, porque era o nosso maior objetivo, tendo em conta que nós não fizemos uma primeira volta, não estamos ainda bem classificados ainda na segunda volta, mas o objetivo de ir à taça era o nosso maior objetivo, não conseguimos. Agora vamos preparar o campeonato para conseguirmos melhorar na tabela classificativa. E após a pausa para os jogos juvenis da CPLP e da Taça de São Tomé e Príncipe, a bola volta a girar neste fim de semana para as partidas da 12ª jornada do Campeonato da 1ª e 2ª Divisões e da Divisão de Honra. Vejamos o quadro completo dos jogos, com destaque para a líder Udra receber no campo de quartel Folha Fed. Nessa 12ª jornada estão previstos assim os seguintes encontros. Udra recebe no campo do quartel Folha Fed, Neves também recebe em casa no campo de Neves o Trindade Futebol Clube e o Pré-Cruz vai visitar o Bombom, portanto, às 16 horas. Para domingo, a Aliança Nacional recebe no campo de Caixão Grande o Vitória de Reebok, às 16 horas. 6 de setembro, Caixão Grande no campo do quartel e o Sporting de Santo Tomé vai às Terras Altas de Monte e Café para o jogo frente a AgroSport. Todos os jogos às 16 horas.
Referente à segunda divisão para sábado, dia 4, o Esportivo do Totó, o Desportivo Correia no campo do Totó às 16 horas, Amadora Palmar no campo do Guadalupe às 16 horas, Ocudaré Ribeira Peixe no campo do Riboque às 15 horas. Domingo, ainda referente à segunda divisão, Santana Futebol Clube recebe no seu campo em Santana Cruz Vermelha às 16 horas e também às 16 horas no Descai recebe no campo de Aguezé o Desportivo de Guadalupe. Relativamente à divisão de honra para sábado, Juba recebe no campo de Hugo Simão o que é Morabeza às 16 horas, também às 16 horas Desportivo de Conde recebe o Marítimo de Micoló, portanto a equipa vizinha no campo de Conde. No domingo, divisão de honra ainda, Boa Vista Futebol Clube Santa Margarida no campo de Bombom às 16 horas, Diogo Vaz Porto Alegre no campo de Neves às 15 horas, Varzim Andorinha no campo da Ribeira Afonso às 16 horas. E nesta altura recordamos como está a classificação dos três escalões do campeonato. Vejamos então como está a tabela de classificação na primeira divisão. Primeiro, Udra com 31 pontos. Segundo, Trindade Futebol Clube com 20. Na terceira posição, Praia Cruz com 18. Agrosport na quarta posição com 17 pontos. Também com 17 pontos na quinta posição, Folha Fed. 6 de setembro vem na sexta posição com 16 pontos. O Sporting de Santo Tomé na sétima posição com 14. Oitava posição, Aliança com 13. Também com 13 pontos. Na nona posição, Neves Futebol Clube. Vitória de Reboque, décima posição com 12 pontos. Bombom na 11ª posição com 8 e Caixão Grande na última posição com apenas 3 pontos. Relativamente à classificação na 2ª divisão, está assim: 1º Desportivo de Palmar 26 pontos, 2º Amadora com 21, na 3ª posição Santana Futebol Clube com 18, 16 pontos está na 4ª posição o Desportivo Correia, também com 16 pontos na 5ª posição o Desportivo de Ototó, o Guadalupe na 6ª posição com 13. 7ª posição, Ribeira Peixe com 12, também com 12 pontos. Na 8ª posição, o Descai. Na 9ª posição, Cruz Vermelha com 9 pontos. Finalmente, o Ocudarrene na 10ª posição com 5 pontos. A tabela de classificação na divisão de honra está assim: 1º que é Morabeza, 24 pontos, também com 24 pontos na 2ª posição o Desportivo do Conde, na 3ª posição Porto Alegre com 21, na 4ª posição Boa Vista Futebol Clube com 18, na 5ª posição Marítimo Micoló com 14, com 13 pontos na 6ª posição Diogo Vaz, na 7ª posição Santa Margarida com 11, 8ª posição Andorinha Futebol Clube com 10 pontos, na 9ª posição Varzim com 9 e finalmente a Juba de Diogo Simão com 7 pontos. A gigante norte-americana Apple foi a primeira empresa privada do mundo a ultrapassar a marca de US$ 1 bilhão em cotação bolsista. A empresa norte-americana subiu de 2,8% para um valor de US$ 207 por ação, animando quinta-feira os mercados de Wall Street. O feito da Apple contraria a tendência verificada há alguns dias com a queda bolsista de outros dois gigantes do setor digital, o Facebook e o Twitter. Os telemóveis e tablets de marca da maçã transformaram uma empresa de nicho numa potência global de entretenimento e da comunicação. É um bom sinal para o mercado e para a economia. No momento em que se fala do impacto das batalhas comercial e monetária com a China, a Apple, que fabrica a maioria dos seus produtos na China, está a conseguir atingir estes resultados. E vamos para algumas notícias em síntese. A população da Índia deverá ultrapassar o da China, atualmente o país mais populoso do mundo, no ano de 2022, de acordo com novos dados divulgados hoje pelo Banco Mundial. A China, com 1,4 mil milhões de habitantes, é o país mais populoso do mundo em 2017. No entanto, a Índia, segundo o país mais populoso, com 1,3 mil milhões de pessoas, deverá superar a população da China até 2022, revela dados do Banco Mundial disponíveis no portal da Instituição sobre Saúde, Nutrição e População Mundial através de gráficos e tabelas que apresentam previsões até 2050. Ainda na Índia, muita cor, dança e alegria marcam as celebrações do Festival Tej em Amritsar, no norte da Índia, ritual predominantemente feminino no qual jovens mulheres casadas e solteiras cantam e dançam o tradicional Gidala.
em homenagem aos atuais ou futuros maridos. As celebrações realizam-se anualmente no início de agosto. E com esta imagem da Índia, concluímos assim este espaço informativo. Em nome de toda a equipa, boa noite.